Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar pra vocês o meu comprado aqui, que é o meu tablet da Cacau Show. O meu tablet da Cacau Show, do Harry Potter. É, ele foi R$14,90, tá bom? Foi na Cacau Show do Shopping do Passeio, aqui no Quatrac, aqui em São Luís. Ela vem assim, gente. Como eu estou mostrando pra vocês, com a grife... Não tô conseguindo ler. Tem aqui Slytherin, né? Que Slytherin é... rastejando em inglês. Aí tem esse aqui do corvo e do texugo. Vem assim, gente, ó. Gryffindor, Slytherin, Ravenclaw e... como é o nome desse outro aqui? Hufflepuff. Gente, eu não entendo muito do universo do Harry Potter, tá? Vocês que entendem aí, me contem aí melhor, tá? Então, gente, já abri... o meu tablet aqui vem assim, entendeu? Olha aqui o card que vem. Quando a gente abre, entendeu? Mostra... o card vem fora do tablet, né, gente? Porque senão ia sujar de... ia sujar. Tá aqui a capinha. Já mostrei pra vocês. Gente, tá aqui o card que veio. Foi o Draco Malfoy. Aí tá dizendo... nascido em uma família poderosa, sombria e de puro sangue, Draco Malfoy... era arrogante, um valentão que personificava a arrogância de seu status. Aluno da Sonserina e rival de Harry Potter, ele foi radical em apoio às artes das trevas e se juntou às forças de Lord Voldemort na Segunda Guerra Bruxa. O Lorde das Trevas eventualmente lhe daria uma missão que definiria o curso da guerra. O Museu Verso vem assim, ó. Gente, só dizendo pra vocês que essa capa aqui... do card é os que vem os alunos, tá? Do Harry Potter. Já aqui vem os vilões, esse aqui é o verso, tá bom? Aqui da Cacau Show, foi R$14,90 na Cacau Show do Shopping do Passeio, aqui em São Luís. E assim, já a caixinha da barra do tablet, né? Que é dos vilões, vem tudo preto, se eu não me engano, tá bom? E foi R$14,90. Então, gente, eu já mostrei pra vocês o Draco Malfoy. Já mostrei a caixinha, aqui atrás vem até o símbolo da Warner Bros. Agora vamos ver o tablet. Vamos ver o tablet, vamos ver se é gostoso mesmo. Olha como vem, gente. Vem um tipo de brasão nesse chocolate. O brasão que vem esse bem aqui, ó. Foca a câmera, foca. Tá bom? Então, gente, esse foi o nosso vídeo de hoje. Lembrando que eu passei lá... na Cacau Show do Shopping do Passeio, vi aquela lata do Harry Potter, Happy Birthday Harry. Aquilo ali é uma referência ao primeiro filme, né? Que eu tava vendo alguns detalhes, não sei muito. E que é Happy Birthday Harry, que é o bolo que o Hagrid deu pro Harry. E eu achei R$40,00 muito caro pra aquela lata que era pequena. Então é isso, gente. Mas eu vou fazer um esforço pra comprar, tá bom? Mas eu achei ela muito pequena pra R$40,00. Mas eu vou fazer um esforço pra comprar, tá bom, gente? E é isso. Beijos.